Hoje, no Pílulas da Saúde, vamos falar de um tema muito importante, o bruxismo. Selecionamos algumas perguntas que serão respondidas pela dentista Milena. Olá, sou Milena Almeida, dentista do Odontosesc 4. Quais são os principais sinais e sintomas do bruxismo? Os principais sinais são desgastes dentários, movimentação dos dentes, fratura em restaurações e próteses dentárias. E os sintomas mais comuns são dores de cabeça, no ouvido e nos dentes, além de dor nos músculos da face. O bruxismo tem cura? Não, o tratamento consiste na prevenção aos problemas decorrentes do bruxismo. Como tratar o bruxismo? O tratamento depende do tipo e intensidade dos sinais e sintomas apresentados. Normalmente se usa placa acrílica miorrelaxante e administração de analgésicos e relaxantes musculares durante os períodos de maior desconforto. Lembrando que o bruxismo exige um tratamento multidisciplinar. O que eu devo fazer quando estou sentindo dores mais intensas? Devemos fazer uma dieta macia, pastosa e líquida. Utilizar compressa quente sobre os músculos doloridos e medicamentos miorrelaxantes prescritos pelo seu dentista, além do uso da placa para o bruxismo. A placa para bruxismo feita em acrílico tem a mesma função da placa macia feita em silicone? Não, a placa feita em acrílico é a mais indicada para o tratamento do bruxismo na grande parcela dos casos, devido à sua resistência e sua composição. A placa de silicone, por ser maleável, é mais frágil e perde sua eficiência. Então, pessoal, espero que tenhamos esclarecido algumas dúvidas sobre o tema, mas não se esqueça, procure um profissional dentista capacitado para o diagnóstico, tratamento e acompanhamento. Ativem o sininho, se inscrevam no canal, curta e compartilhem. Até a próxima, pessoal!